plângeți. Hai să bebe cu toți ungei mami. Cade? Ei? Cade bebe fofo de mamai? Ei? Conversando com mamãe. Ops. Salute. Vamos ver esse menino tão gordo, bonito que tá. Ah, mira, suas pernitas. Ai, que bonito. Que menino tão gostoso de mami. Tô praticando com mamãe, é? Oi, saúde, minha vida. Que gripe. Deus.